Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included, no nosso desafio das três bases, se é que eu posso dizer assim, mas não é bem um desafio, né? Isso aqui é uma base normal que a gente está tentando separar em três bases distintas. Para quem acompanhou a live do sábado agora que passou, viu que eu tive um pequeno problema de mais ou menos uns 20 ciclos com a minha produção de oxigênio. E aí eu não tava entendendo o que estava acontecendo, porque eu sempre tava fazendo da mesma maneira e não tinha problema, não tem nada a ver com bloco permeável, não tem nada a ver com nada. E aí o que aconteceu? Hoje, quando eu fui abrir o jogo para gravar a continuação aqui da série, o que que eu me deparei? Eu me deparei com isso. Olha aí que legal. Para quem lembra do final do episódio passado, eu terminei o episódio passado exatamente mostrando essa parte aqui. E as células eletrolíticas estavam funcionando normalmente, tá? Quantidade de água: 50 quilos de água poluída embaixo e 200 quilos, 100 quilos de água poluída e de água limpa em cima. Tava funcionando sem problema nenhum. Aí vai ter alguém que vai chegar e vai falar assim: é, mas tem muita água poluída embaixo, Marcelo, em cima que pode colocar o tanto de água poluída que você quiser. Tudo bem, vamos dar uma olhada na nossa outra célula eletrolítica e adivinha só. Tá parada também. E aí você vai olhar aqui embaixo, tem 79 gramas de água poluída e em cima tem 200 kg de água. E ela estava funcionando normal. Então quando eu falo para vocês que tem alguma coisa errada, tem alguma coisa errada. Entendeu? Não vou ficar arrumando confusão à toa. Tava funcionando normal isso aqui até quinta-feira, que foi quando eu gravei esse episódio. E aí passou sexta, chegou no sábado, eu fui gravar lá a live e não rolou. Fazer dessa forma. Não tem nada a ver com bloco permeável, não tem nada a ver com nada. O problema é que eles mudaram, eu acho que eles foram alterar alguma coisa no jogo e isso acabou sendo uma alteração secundária, tipo, eles não esperavam que isso iria acontecer, mas acabou afetando isso aqui no jogo. Provavelmente eles mexeram em alguma outra coisa, acho que foi na quinta que teve um hotfix, se eu não me engano. E hotfix não tem patch note, né? Normalmente não tem patch note hotfix. E aí teve uma pequena atualização no jogo e voltou assim. Eles alteraram alguma linha de código em algum lugar, alguma coisa besta, e isso acabou alterando aqui. O que que isso mudou? Agora a célula eletrolítica ela tá ficando inundada com 35 quilos de água. Então se você lançar 35 quilos de água na frente da célula eletrolítica, em qualquer uma das células dela, automaticamente ela vai ficar inundada. Se você deixar escorrer essa água devagar, por um lado só, por exemplo, de 10 em 10, 20 em 20 quilos, ela não vai inundar. Ela não vai inundar. Porém, quando você colocar o segundo líquido em cima, e se um desses líquidos que está embaixo tiver mais de 35 quilos por bloco, ela vai parar também, tá? Então, o que que nós vamos fazer aqui? Nós vamos resolver esse problema. Vamos secar aqui. E secar aqui também, se a gente conseguir. Tá, e vamos refazer essa área aqui. Tá? E eu vou mostrar para vocês como não tem nada a ver com a porcaria do bloco. Secou tudo. Beleza? E agora para jogar a garrafinha d'água aqui, eu vou ter que abrir esse bloco aqui, não tem problema. Só abrir esse bloco aqui. E lá embaixo abrir aquele outro. Acho que já estão abrindo. Aí. Vou colocar aqui a garrafinha. Deixa eu aumentar a velocidade, né? Que tá muito devagar. Uma garrafinha aqui. E uma garrafinha aqui. Certo? Prioridade 9 aqui. Deixa eu afastar um pouco mais a câmera, que tá muito perto. Nossa, esse meu scroll aqui do mouse aqui tá uma beleza. Tá vergonhoso isso aqui. Eu preciso arrumar outro mouse urgente. Ok, vamos lá. Tá aberto ali em cima. Vamos jogar aqui. Primeira coisa, água poluída. Pode ser petróleo também, não tem problema. Mas vamos jogar água poluída. Ativar autoengarrafamento. Ok, vamos colocar aqui uma prioridade 10 aqui para ser mais rápido. Vamos aguardar. Quanto eles colocaram? Joga aqui, mano. Você veio pegar água poluída e levou embora.
Tô aguardando. Vamos esperar. A água tá deslizando ali. E deu quanto aqui? Olha lá, tá vendo? Viu? 49 quilos, ó. Deu de água. Eu vou secar um pouco dessa. Eu vou ter que secar essa água inteira aqui na frente, né? Essa água aqui eu vou ter que secar inteira. Aí. Aí. Vamos ver se ela vai arrastar. Vai ter que deslizar até a outra ponta ali a água. Quantos quilos tá dando aqui? Aqui tá dando 3 quilos só. Vamos colocar de novo aqui uma aguinha poluída. Opa, já foi. Já deu. Arrastou. Tá vendo? A parte de baixo ali já tá tudo certo. Agora vamos jogar a água normal. Jogou um pouquinho. Vamos jogar outra garrafa. Quanto entrou aqui de água normal? 34 quilos só. 34 gramas. Eu acho que tá bom. Pronto. Resolvido. Fiz exatamente a mesma coisa que eu tava fazendo durante a live. Vamos desconstruir isso aqui. E tá resolvido. A célula vai funcionar aqui sem problema o episódio inteiro. Tá? Era exatamente a mesma coisa que eu tava fazendo durante a live. Entendeu? E o episódio não. E assim que eu abri o jogo, as células estavam inundadas, mas elas não terminaram inundadas no final do episódio 7. Tá? E não tem. Se alguém viu construindo algum bloco permeável ao ar aqui? E não precisou. Nunca precisou. Tá? Esse negócio de só funciona com bloco permeável, isso não existe, tá? Quem fala isso aí, o cara tá limitado, porque tipo, quando eu aprendo alguma coisa no jogo, principalmente aqui no Oni, a primeira coisa que eu faço é ir testar outras maneiras de fazer essa mesma coisa, para tirar a prova se aquele jeito é o jeito, o único jeito de fazer mesmo. Então, o que que eu fiz? Quando eu, na época, muito tempo atrás, quando eu fui fazer aqui o negócio da célula eletrolítica, o que que falaram? Falaram que era obrigatório colocar bloco permeável e você tinha que colocar exatamente não sei quantos quilos de água e não sei quantos quilos de água poluída. Era mentira. Nunca foi verdade isso aí. Você pode fazer com qualquer bloco, tá? Você só não podia colocar muita água embaixo, tá? Tinha um limite, se eu não me engano, era de 160 quilos, era o máximo de água que você podia colocar embaixo. Mas em cima, você podia colocar quanto você quisesse. Até uma tonelada de água você podia colocar em cima que ia funcionar normal, tá? Só fazer essa outra aqui e a gente continua o episódio normal. Era só para deixar claro para vocês que eu não estava fazendo nada de errado durante o episódio. Alguma coisa foi mudada no jogo. Entendeu? Que alterou essa característica da célula eletrolítica, de agora com 35 quilos ela ficar inundada, tá? Isso não tinha antes, isso é novo, tá? Não me perguntem por que eles, o que que eles alteraram para mudar isso, que eu não faço a mínima ideia, não faço a mínima ideia do que foi, mas isso não existia antes, tá? Vocês viram que eu refiz e voltou ao normal lá em cima, tá? Eu diminuí, eu pus abaixo de 35 quilos. Essa daqui vocês viram que tava com poucas gramas de água poluída aqui embaixo. E mesmo assim, ela começou o episódio inundada. Não me perguntei por quê. Tá, vamos resolver isso aqui. E a gente volta. Ih, rapaz, tá difícil aqui. Aí, pronto. Ninguém vai jogar água poluída aqui. Tô esperando. Eles estão descansando? Estão descansando. Vamos ver o que tem de bom aqui pra gente. Eu não vou pegar um duplicante agora, não. Vou pegar essa semente de urtiga. Eu não pus pra jogar água poluída. Pus. Vamos ver se agora tem. Alexandre. Vou buscar a garrafa. Ok, tem que parar rápido aqui. Porque aí é só um pouquinho. Aí, pronto. Quantos quilos? 11 quilos. Agora vamos para a água comum. Pronto. Aí, ó. Não tem segredo. Meu, durante a live, quando eu fiz isso, por 3 vezes, a água simplesmente sumia. A água sumia. Ela descia, parecia uma esponja. A água descia. Quem assistiu viu? A água parecia uma esponja, o bloco de baixo. Puxou a água para baixo e aí do nada a bomba ficava inundada. Do nada. Bom, todos os pingos nos is aí foram feitos.
E agora vamos continuar com a nossa base. Certo? Olha lá, não vai parar aqui. Só tá parando porque tá cheio, né, o tubo aqui, né? Aí ela para de produzir porque não tem para onde sair o oxigênio. Mas aqui o resto tá tudo certo. Beleza, vamos começar essa parte aqui da transferência de duplicante. O que eu vou fazer primeiro? Primeiro eu vou pôr uma porta aqui para delimitar, né? Essa aqui vai ser a linha que vai dividir as bases. Alguém vai ficar preso aqui, mas com certeza, mas sem sombra de dúvida, alguém vai ficar preso. Tira aqui para eu fechar aquele buraco ali. Tira isso aqui para eu fechar aquele buraco ali. E tira esses dois blocos aqui. E aqui vai ser a nossa porta. Certo? Vamos colocar aqui uma. Pronto. O que eu falei? O que eu falei? Perfeito. Só até aqui tá bom. Depois a gente finaliza o resto. Mas vamos ficar perdendo tempo vindo pra cá e. Fecha aqui. Fecha aqui. Certo? Eita, não, mano. Não tem jeito esses duplicantes, não. Olha isso. Aí, sai daí. Ok, perfeito. Agora, o que eu vou fazer? Eu vou quebrar isso aqui, desconstruir. E eu preciso fazer aqui o sistema aqui também, né? Vamos lá. Eu tenho a impressão que eu não coloquei para esvaziar, para auto-engarrafar ali e eu tava reclamando que ninguém tava indo lá fazer, né? Eu tenho a leve impressão que, agora pensando bem, eu acho que eu não ativei o auto-engarrafamento. Vamos plantar aqui já o esporo fúngico, já em prioridade 9. Não, prioridade 5. Por enquanto, só na parte de baixo. Não plantou? Aí. Aqui cancela e aqui cancela. Aqui também uma em cada aqui, uma garrafinha em cada um. Ótimo. E vamos começar jogando aquela aguinha poluída aqui. Ativar auto-engarrafar. Beleza, tá ótimo. E agora vamos para água comum. Tá ótimo. Beleza, tá pronto. Viram? Não tem segredo, mano. Não tem dificuldade, não tem nada. É só isso aí. Água aqui também. Ativar auto-engarrafar. Copiar isso aqui. Já manda para cá também. Pronto, dividiu a mesma garrafa. Aqui e aqui. Para cá vem limo. Estamos quase liberando. Orgânico. Eita, pera aí. Limo, pilha podre, terra poluída. Prioridade 9. O ideal seria eu tirar esse oxigênio poluído daqui de dentro, né? Vamos tirar essa geladeira aqui. E eu tinha que derramar água aqui também. Odorizador aqui só para limpar o ambiente. Já tem energia aqui. Uma porta de cada lado. Aqui eu tenho que repetir o que eu fiz ali em cima, né? Só que eu fiz a célula lá embaixo.
Para eu não precisar fazer outra lá em cima, porque lá embaixo são só 9 duplicantes. Então duas células é o suficiente. Uma para base e uma para os trajes. Então é uma bateria, um gerador a hidrogênio. E alguém comentou comigo a respeito de, acho que foi o Pedro, de colocar a porta embaixo do termonulificador, que é para automatizar ela, né? Quando eu falei que não dá para automatizar o termonulificador, eu tava me referindo a ele não ter a porta de automação, tá? Não de não dá para automatizar ele. Bateria inteligente. Gerador. O que mais? Uma porta aqui, né? Vamos liberar essa base hoje. E aqui, removedor. Mais ou menos aqui, que aí eu coloco os dois geradores do lado de fora depois. Assim. Se eu quiser que esse dióxido de carbono entre para cá, talvez se eu abrir aqui, a maior parte dele vai vir para cá, né? Liga a bateria aqui. Um fio condutivo. Perfeito. Bateria 98. Em 10% liga de volta. Puxa a tubulação. Já está puxada. A outra tubulação, ela vai sair daqui adiabática. E vai perder temperatura aqui e depois vai descer para a base. Ela vem até aqui assim, depois é daqui para frente ela vai ser adiabática. Adiabática não. Assim. Na verdade, não, né? É pelo outro lado que ela vai soltar. Assim é melhor. Até aqui. Eu nem precisava fazer essa curva, né? Mas tá bom, deixa assim. E daqui ela volta a ser adiabática e desce por aqui. Eu poderia usar já os itens do. E usar, né? Cadê aqui o que divide? Cadê o divisor? Aqui, ó, gás splitter. Aí, pô, tá aí é pra usar. Um vai pra cima. E desce por aqui. É, o problema é que eu fiz colado aqui, né, mano? Aí eu não vou conseguir soltar esse. E aqui não vou poder colocar também. Mas aqui eu posso. Esse sistema aqui. Porta aqui. Este cano encaixa aqui. E o excedente da água. O excedente dessa água eu posso mandar para limpeza. Que seria toda a prioridade para baixo. E o que sobrar vem para cá. Então eu corto aqui, coloco uma ponte. Preparativos finais, hein? Coloco uma ponte. Saídas de gás. Uma aqui, uma aqui, uma aqui. Nos quartos vai ter. O banheiro eu vou ter que dar um jeito. Talvez eu. Tem que dar um jeito no banheiro. Eu abri aqui para fazer igual eu fiz lá em cima. Eu acho que é a melhor opção, porque aí senão vai ficar muito ruim ficar sem oxigênio aqui dentro. Caramba, viu? Vai ficar muito estranho. Não, vou fazer isso não.
eu posso pôr aqui, porque ali é a saída dos trajes. E aí, primeiro vai para a ponte e o excedente. Vem para cá. Pronto. Aqui tem que ser cano adiabático. E vai sair a 40 graus daqui. Vamos trocar aqui. Eu preciso que esse oxigênio espalhe. E aqui, aqui e aqui. Prepara. Ajustes finais, hein? E aqui sai oxigênio. Aqui e aqui. Ali embaixo não precisa. Saída de ar aqui, saída de ar aqui. Energia para isso aqui. Certo? Vamos isolar aqui. Não, aqui não precisa isolar. É, preciso isolar porque eles não saem sem traje, né? Então desconecta aqui, desconecta aqui. Bloco aqui. Bloco aqui. Seca a base. Eu mandei água. Não mandei água pra cá, né? Ah, é claro que não. Essa água veio daqui, ó. Aí entrou o dióxido de carbono lá dentro. A maior parte do. Nossa, eu sequei a água aqui. Não deve ter secado essa água. Vai vir um duplicante de lá do outro lado do mundo para jogar essa garrafa d'água aqui. Obrigado. Aqui, tubulação. Aí tá muita coisa ao mesmo tempo. Tubulação aqui. Não vai alcançar aqui? Claro que vai. E esse sistema todo vai ser iniciado por um gerador manual. Aqui. O que falta? Falta eu trazer pra cá uma geladeira de comida pra eles. Né? Vou trazer pra cá cogumelo frito. Prioridade 9. E o resto eles vão se virando aqui.
tirar uma geladeira, né? Tem aqui dentro. Tem churrasco. 7 kg de churrasco. Desconstruir essas duas geladeiras. Essas três, na verdade. Certo? E aí eles levam pra cá, traz pra cá a comida. E eu acho que... Tô te retirando já ali. Já vai começar a produção. Já começou a produção de oxigênio. Perfeito. Tá certo? Aqui já o hidrogênio toma conta. Aí colocaram a comida ali. Já estão usando o banheiro mais próximo. Ok, o excedente de água vem para cá. E eu acho que é isso. Tem ponto de checagem, ok. Peraí, deixa eu tentar afastar a câmera aqui. Beleza. Vamos lá, o que eu tenho que fazer agora? Eu tenho que esperar todos os duplicantes estarem na base. Eu vou desabilitar esse ponto de checagem. E vou mandar todos os outros todos os 9 duplicantes que eu quero lá embaixo. Lá. Vamos acelerar um pouco aqui. E aí quando esses aqui estiverem acordando, esses aqui vão estar entrando no em descanso. Porque eles têm que descer sem o traje. E aí a gente finaliza a fase 1, que é a primeira base. Já estão ociosos, 9 duplicantes ociosos. Deixa eu ver o que falta aqui nessa base aí, tá vendo? Funcionando normal tudo, ó. Deu trabalho fazer? Não deu trabalho nenhum. Construí a porcaria da torneira, joguei água poluída, joguei água... normal em cima e acabou, resolveu. Aí, a primeira leva foi descansar. E aí, quando eles estiverem acordando, a segunda leva tem que estar voltando. Vou fazer o seguinte, vou pôr um intervalo um pouco mais para trás. Só para eles voltarem antes. E eu poder controlar essa volta. Aí, todo mundo volta para a base agora. Vou dar o play aqui. Tem alguém aqui embaixo? Tem. Um monte ainda. Nossa, eles vieram pegar comida aqui embaixo para subir para comer. Deixa eu colocar mais tempo de intervalo para os outros aqui, para eu acertar a base. Tem que esperar esses daqui subir. Viu? Vai, meu filho. Falta um traje. Eles foram pegar cogumelo lá embaixo. São burros mesmo, né? Como são burrinhos. Ok. Aí, beleza. Perfeito, agora o que eu vou fazer? Eu vou desabilitar isso aqui, desativar essa estrutura, vou dar uma pausa, e agora quem vai passar nessa porta aqui para baixo e não vai poder voltar? Eu vou escolher aleatoriamente? Provavelmente.
Tá? Como ali em cima a gente tem bastante comida, eu posso fazer. Se tem muitos pontos para distribuir, se tiver muitos pontos para distribuir, eu posso soltar aleatório mesmo. É, não tem muito. Então eu vou mandar os mais antigos para baixo. João Vitor, vou mandar o Alexandre. O Alexandre vai descer. Vou pôr aqui que ninguém volta nessa porta aqui. Então o Alexandre Ramírez vai descer. Esse desce. Quem é o próximo da lista? O Juan desce. Cadê o Juan? O Juan tá sem chapéu. O Juan desce. Tem que descer 9. O Emerson. É mais fácil puxar a cama e mandar eles ir dormir? Acho que é mais fácil, né? O Alexandre. O Juan. O Barry. O Barry não, o Barry tá pesquisando. Lá em cima, deixa o Barry lá. O Bruno. A Jana pode descer também. O João pode descer. O Mike pode descer. E aí aqui a gente vai acertando as profissões aqui na parte de baixo. E agora vamos pegar os mais fraquinhos. Os que chegaram por último. Wilton. Sandra. E aí a gente vai acertando as profissões aqui embaixo. E o Watney. Certo? E o Barry. Volta a dormir aqui em cima, que ele é o pesquisador. Acho que é isso. E aí eu vou dar o período de sono para eles. Assim, eu vou fazer assim, ó. Soneca e soneca. E aí eles vão lá para a cama. E aí eu finalizo aqui. Opa! Não é para pôr o traje. Não era para pôr o traje. Era para desligar a porcaria da máquina primeiro. Quero saber e que ninguém veio desabilitar essa porcaria. Ah, estão em horário de descanso, eles não desabilitam o maquinário. Eles vão tentar sair de novo. Eita, nós. Vou bloquear essa porta. Pronto. Permite o acesso de novo. Isso. Aí aqui eu tenho que colocar um ponto de checagem. É difícil fazer essa transição aqui, hein, mano? Aí, mano. Tem dois aqui. Essa porta aqui. Três, quatro. Cinco, seis. Sete. Oito. Falta um. Nove. O João tinha que ser o último, né? Opa, contei um a mais ou tá descendo 10?
Peraí, deixa eu conferir. Três camas e três duplicantes. Não, quatro duplicantes. Tem uma a mais aqui, mano. Quem é que dormiu aqui? Marcelo Oliveira. Por que ele desceu pra cá? Não entendi por que ele desceu pra cá. Marcelo Oliveira. Designado. Agora só o Marcelo Oliveira pode voltar. Dele. Aqui. Vai, mano, volta. Voltou. Com isso, essa porta tá bloqueada. Os 9 estão lá embaixo. Eu diminuí a velocidade aqui. Ativo aqui outra vez. E agora eu tenho 9 duplicantes lá embaixo. E aqui em cima eu tenho 5, né? Então eu preciso de mais duplicantes aqui na base central. O meu cozinheiro ficou aqui. Prioridades, cozinha. É o Juan. O Juan desceu. Então eu preciso de mais um cozinheiro aqui. E o Juan desceu. Quem tem interesse em cozinhar daqui de cima. Ixi, eu preciso separar os horários certinho. Não posso fazer desse jeito, não. Então eu vou fazer isso no próximo episódio. Quer dizer, eu vou deixar para ajeitar essa parte entre esse intervalo e o próximo. E aí eu vou fazer certinho. Eu preciso mudar os horários para que eles venham para cá. Eu preciso de um cozinheiro lá em cima. E você foi fazer o que aí, mano? Tem traje. Pronto. Para se voltar, só com traje. E essa porta aqui, automático. Certo? Perfeito. Ótimo. Resolvido. Então, já temos duas bases confirmadas, né? A nossa célula eletrolítica funcionando normalmente, inclusive duas uma ao lado da outra. Beleza? Espero que tenha solucionado aí a dúvida do que aconteceu com as células, né? Depois eu fui pro debug, fui ver o que que era e realmente agora elas estão ficando inundadas com 35 quilos, tá? E vamos ver. Eu vou finalizar esse episódio por aqui. Vamos salvar essa base aqui. E aí eu vou dar um reload nela e vou ver se no próximo episódio vai estar de novo começar com a célula eletrolítica inundada, tá? E aí a gente vai saber que realmente tem um problema mesmo no jogo. Mas a princípio, agora ela inunda com 35 quilos. Beleza? De uma vez, né? Se for de ladinho aos pouquinhos, ela não vai inundar. Tá? Então a gente se vê no próximo episódio. Segunda base confirmada. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!